la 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 oh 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 la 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 la. Oi minha galera, tudo bem? Oi amores, vim aqui invadir o canal da Tuquita. A Kate veio invadir hoje, gente. Que saudade que eu tava de gravar com você, amiga. Coisa em comum, que a gente hoje veio trazer um acorda garota pra vocês. O que é que vai ser o acorda garota de hoje, amiga? A gente vai falar um pouquinho mal daqueles homenzinhos, entendeu? Né? Vamos falar das coisinhas que eles irritam a gente, que eles vivem fazendo, depois que a gente vai morar junto. É, quase, né? Quase. Eu quase moro junto aqui. Eu também, quase. Ainda não é. Mas quando a gente começa essa transição de, ai, já, quando já começa a deixar roupa na casa da pessoa, já começa a incomodar. Me incomoda não. Não, não é que me incomoda, mas Guilherme calça 42, desculpa amor se eu estiver errado, o sapato dele é metade do meu quarto, ele bota os dois sapatos no meio do meu quarto e lá vou eu, pequena, com 1,50, corrigindo, tem 8 centímetros, né, não sou. Mentira, eu tenho 1,62, mas como eu sou corpundinha, eu diminuo. Aí eu tropeço no sapato dele, caio no meu quarto e morro. Por quê? Eu caí quando eu olho o sapato dele no meio do quarto. Vai te matar. Uma coisa que me irrita muito que o Ezequiel faz é, eu falo que ele fica fazendo varal na minha sala. Ele pega uma blusa e pendura aqui no sofá, aqui na outra poltrona. Mas Ezequiel, aqui não é varal, vai pendurar lá no guarda-roupa porque ele tem a partezinha dele. Não, ele quer deixar espalhado tudo na sala. O Gui faz isso na sala, tipo as cadeiras da sala de jantar, uma camisa numa, uma camisa em outra. Eu morro, pelo amor de Deus, ele bota a camisa um dia, ele fala, ah, eu vou usar amanhã, mas no outro dia ele usa a outra e bota a outra. Aí quando eu vejo, a casa toda colorida e eu moro com minha mãe. Isso na casa da sogra que ele faz isso. E meu quarto também. A minha cadeira do home office, pra eu começar a trabalhar, eu tenho que tirar todas as roupas dele, jogar em cima da cama. Aí ele chega, mano, eu não vou conseguir deitar na cama. Eu, ah, bonito! Eu não tava conseguindo sentar na cadeira do meu home office. É bem isso, né? E tu olha uma olhada, ele deixa na cama? Não. Já conta isso, esse aqui é mais relax. O que me irrita mesmo é isso, mas o quê? Bagunça que ele chega, pega a bolsa dele, joga assim em cima do negócio e deixa tudo espalhado. Que a Tuquita falou que também irrita ela lá, que o Gui faz. Então eu acho que é mais isso, é mais a parte da bagunça que irrita. E também uma coisa que me irrita muito, assim, às vezes a gente divide tarefa. Por a gente trabalhar junto, aí fala assim, ah, você vai ficar com a louça e eu vou fazer a comida. Tá, amor, eu vou lavar a louça. Esse aqui é a lava porque eu preciso fazer a comida, porque eu tenho um tique nervoso, que eu não consigo fazer comida se eu tiver com a pia lotada. Eu também, amiga. Aí eu, vai lá, Ezequiel, lava lá pra mim. Tá, tô indo. Tô indo. Tô indo. Não. Tô indo. O meu tô contrário. Indo. Ele sai e a louça fica. Quem lava... cozinha não lava louça. Então se eu vou cozinhar depois do almoço, ele que vai lavar louça. Quando ele cozinha, eu lavo. Sim. Agora, ele... Ah, amor, eu tô trabalhando. Eu tô inspirado aqui, tô trabalhando. Aí, amor, lava, porque daqui a pouco a gente vai juntar. Amor, daqui a pouquinho. Amor, daqui a pouquinho. Amor, tá trabalhando. Eu, amor, se você não lava, eu vou pegar todos os pratos e jogar na sua cabeça. Porque eu preciso fazer a janta. Mas esse é o nível de irritação. Esse negócio, daqui a pouco, daqui a pouco, daqui a pouco me mata. Irrita muito, irrita muito. Agora, outra coisa que o Gui faz que me irrita. A toalha da molhada, quem deixa sou eu, tá? Não é ele, não. Cara de pau, tá? Me irrita. Daqui a pouco ele vai vir aqui fazer a revanche, né? Né? Aí ele vai falar, ah, Tuca, deixa a toalha molhada. E o que me irrita é que ele pega a toalha molhada e bota do meu lado na cama. Ele fala, você que vai dormir com a cama molhada. É pra ele deixar no dele, isso é amor. Ele não faz isso. Não. Aí já é outra coisa. Eu sei que a gente faz várias coisas que irritam nosso namorado e eles também fazem isso. Mas relacionamento é uma coisa muito legal, né, Kate? Acho que com tudo isso que irrita... Eu acho que quando você encontra uma pessoa assim que encaixa assim direitinho, aí as coisas fluem e fica... Mesmo com todos os defeitos, eu acho o relacionamento uma coisa legal. E quando realmente combina, um esforcinho aqui, um pratinho que a gente lava com raiva dele, faz tudo valer a pena, né, amiga? Então, espero que vocês tenham gostado desse Acorda Garota. É só pra provar que nem tudo são flores, é não verdade. Nem tudo é florzinha, nem tudo é amorzinho. Nem tudo é cor de rosa, como vocês vêm aí do vídeo. É alguém fofo comigo o tempo todo. Não é bem assim. Mas, realmente, relacionamento tem lado bom e lado ruim. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O canal da Kate vai estar aqui embaixo. A gente vai gravar lá também. Lá também. E o vídeo vai ser sobre desabafo de noiva, vai ser bem interessante, então... Já que as duas estão no mesmo vibe, né? Eu me caso esse ano, Tuquita. Ano que vem, primeiro semestre. Tá tão pertinho. Então é isso, um beijo, siga nas redes sociais e tchau!